Item de número 13, relativo ao processo 48.500.003884/2016, dígito 15. Trata-se de proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da resolução número 581/2002, que trata dos requisitos mínimos a serem observados para compartilhamento de infraestrutura de agentes do setor de energia elétrica por agentes dos setores de telecomunicação e petróleo. Relator, diretor André Pepton da Nóbrega. A resolução conjunta da ANEEL, Anatel e ANP, número 1 de 99, aprova o regulamento conjunto para compartilhamento de infraestrutura entre os setores de energia, telecomunicações e petróleo. O artigo 5º dessa resolução conjunta atribui competência à agência reguladora do setor de atuação do detentor para regulamentar os requisitos mínimos, a fim de atender aos parâmetros de qualidade, segurança e proteção ao meio ambiente, entre outros. A resolução 581/2002 estabelece os requisitos mínimos aplicáveis ao cumprimento do disposto no caput do artigo 5º do Regulamento Conjunto para Compartilhamento de Infraestrutura entre os setores de energia elétrica, telecomunicação e petróleo, aprovado pela resolução número 1 de 99. E a resolução conjunta ANEEL-Anatel de 2014 aprova o preço de referência para compartilhamento de postes entre distribuidoras de energia elétrica e prestadoras de serviços de telecomunicações, a ser utilizado nos processos de resolução de conflitos, e estabelece regras para uso e ocupação de pontos de fixação. O item 38 da agenda regulatória da ANEEL para o biênio 16-18, aprovada pela portaria 4038/2016, prevê a atividade e revisão da resolução 581, que trata dos requisitos mínimos a serem observados para o compartilhamento de infraestrutura dos agentes do setor de energia elétrica por agentes do setor de telecomunicações e petróleo. Aí assim, em 29 de março de 2016, na 10ª reunião administrativa ordinária, a diretoria da ANEEL determinou às superintendências, a SRT, a SCT e a SRD, apresentar uma proposta de solução para a diretoria no tocante à homologação dos planos de ocupação de infraestrutura da área de transmissão de energia elétrica. E essas superintendências, por meio do Memorando 80 de 2016, de 15 de julho, dirigidos a esta relatoria, recomendaram revogar o artigo 12 da Resolução 581, que trata da necessidade de homologação do plano de ocupação de infraestrutura de transmissoras e distribuidoras. A SCT, pelo Memorando 162, de 28 de julho de 2016, consultou a Procuradoria Federal junto à ANEEL a respeito da legalidade de novos procedimentos de instrução das homologações nos contratos de compartilhamento de infraestrutura elaborados no intuito de torná-lo mais simples e efetivo. E na 31ª sessão de sorteio público ordinário, que foi realizada em 8 de agosto, o processo foi distribuído. A Procuradoria, por intermédio do parecer 402 de 10 de agosto, concluiu que é possível dispensar as detentoras de instalações de comunicarem previamente a ANEEL a respeito da solicitação de compartilhamento e que pode a ANEEL orientar as detentoras das instalações para que faça o protocolo simultâneo da documentação pertinente junto à Anatel e que não é cabível a figura da homologação tácita dos instrumentos contratuais. E mediante a nota técnica de 6 de dezembro de 2016, de número 164, a SRD e a SCT analisaram o assunto e realizaram a avaliação do impacto regulatório de que trata a resolução 540, o relatório. Já se manifestou? Então, com a edição da resolução conjunta, ANEEL, Anatel, essas agências esperam resolver, no médio prazo, os problemas de ocupação desordenada dos postes, os quais representam risco à segurança de pessoas e comprometem os níveis de qualidade de serviço prestado pelas distribuidoras. Além disso, o regulamento conjunto objetiva reduzir as dificuldades de acesso aos pontos de fixação dos postes das distribuidoras de energia elétrica, favorecendo a competição no mercado de telecomunicações. O artigo 4º dessa norma estabelece a obrigatoriedade de as prestadoras de serviços de telecomunicação seguirem, no compartilhamento de postes, o plano de ocupação de infraestrutura da distribuidora de energia elétrica, bem como as normas técnicas aplicáveis. E, em razão das diretrizes estabelecidas nesse regulamento, há necessidade de revisar a Resolução 581 de 2002 para adequar a regulação específica do setor elétrico, fornecer melhores instrumentos às distribuidoras para garantir a regularização da ocupação desordenada dos postes pelas prestadoras de serviços de telecomunicação e o acesso aos interessados na ocupação dos pontos de fixação, inclusive com a capacidade excedente às condições para compartilhamento, informações técnicas da infraestrutura, preços e prazos. Adicionalmente,
Os portes das distribuidoras também são compartilhados com órgãos ou entidades públicas federais, estaduais e municipais, para viabilizar políticas públicas como a implantação de câmeras de segurança nas ruas e acesso à internet em universidades e escolas por meio de banda larga, entre outras. O regulamento aprovado, então, pela Resolução Conjunta Neonatel-NP, lá em 99, contudo, não se aplica nesses casos, haja vista que a solicitação de compartilhar os postes da distribuidora não provém de prestador de serviço de telecomunicação de interesse coletivo. E tais contatos de compartilhamento não são homologados pelas agências. A Resolução 581 de 2002, por sua vez, também não trata do tema, gerando a necessidade de incluir a administração pública direta e a indireta no rol de ocupantes das infraestruturas compartilhadas por distribuidoras e transmissoras de energia elétrica. Além disso, existem outros casos não sujeitos à homologação pelas agências, os quais também necessitam de regulamentação. São contratos de compartilhamento de infraestrutura celebrados pelos detentores com pessoas físicas ou jurídicas de direito público ou privado. Outro aspecto que ainda demanda rever a Resolução 581 de 2002 é a obrigação de homologar os planos de ocupação de infraestrutura das distribuidoras e das transmissoras, constante do artigo 12 da Resolução. Inicialmente, a previsão de homologar os planos de ocupação de infraestrutura constava do artigo 34 do Regulamento Conjunto, aprovado pela Resolução Anatel-ANP número 1. E com a relação às transmissoras, não houve homologação formal de nenhum desses planos por parte da CRT. E do ponto de vista prático, esse fato não impediu o compartilhamento de infraestrutura, por exemplo, de pares de fibra óptica com empresas de telecomunicação. E por se tratar de regra transitória, decorrido o prazo de sua eficácia do compartilhamento de infraestrutura, não é razoável a necessidade da homologação pela SRT dos planos de ocupação de infraestrutura de transmissoras apresentadas à época. Quanto às novas transmissoras, os seus contratos de concessão já prevêem a possibilidade de compartilhamento de infraestrutura com serviços de telecomunicações e outras infraestruturas por meio de contrato oneroso. Quanto às distribuidoras, todos os planos de ocupação recebidos foram homologados pela SRD, assim como as revisões posteriormente encaminhadas. Trata-se, no entanto, de procedimento meramente burocrático que pode ser suprimido sem comprometer a obrigação das empresas de possuir norma técnica de que trate das condições para apresentar projetos e requisitos técnicos para realizar o compartilhamento. Destaca-se que não há necessidade de alterar o regulamento anexo à Resolução Conjunta Anatel-NP para retirar a obrigação de homologar os planos de ocupação, uma vez que a obrigação de enviá-los pelas distribuidoras e pelas transmissoras após a publicação da resolução foi cumprida e consta das disposições finais e transitórias do regulamento. E o procedimento para homologar os contratos de compartilhamento pela ANEEL também é objeto do aprimoramento, uma vez que a CCT identificou excessiva onerosidade de recursos materiais e humanos decorrente da necessidade de homologar, bem como pouca efetividade, ou seja, custo-benefício regulatória resultante dessas atividades. Em função disso, a CCT consultou a Procuradoria sobre a legalidade da seguinte proposta de novos procedimentos de homologação contratual: a dispensa da comunicação das detentoras da ANEEL, orientação para que a detentora encaminhe cópia da documentação simultânea ANEEL e Anatel e aplicação da homologação tácita, que está prevista pela implementação conjunta dos parágrafos 3º, 4º, 5º e 6º do artigo 16, conforme descrito no item 2.2.3. Bem, a Procuradoria manifestou-se favoravelmente à legalidade das propostas A e B e contrariamente a C. A SRD e a SCT entenderam que isso não impediria que a ANEEL estabelecesse forma mais clara, simples e efetiva de instrução dos pleitos de homologação recebidos. As superintendências ajustaram, então, as definições constantes no artigo 2º da Resolução 581, de modo a melhor caracterizar a figura do detentor e dos ocupantes, incluindo neste a administração pública direta ou indireta, agentes do setor elétrico e demais interessados, visto que tais casos existem na prática e não estão cobertos pelo atual regulamento. E para fornecer melhores instrumentos aos distribuidores, visando regularizar a ocupação desordenada dos postes, problema crônico, principalmente nas cidades de grande e médio porte do país, propõe-se permitir a retirada dos cabos, dos fios ou da cordoalha cujo ocupante não tenha providenciado a adequação no prazo estabelecido no artigo 4º da Resolução de 2014, Conjunto ANEEL-Anatel, de número 4,
assim como nos casos de inadimplência contratual e ocupação à revelia. Adicionalmente, caso a distribuidora opte por retirar os cabos, os fios ou a cordoalha, deve cobrar do ocupante o ressarcimento pelos custos incorridos, podendo inclusive condicionar a celebração de novo contrato ou a renovação de contrato vigente com os mesmos ocupantes ao ressarcimento, assim como a quitação dos débitos existentes, sendo 60 meses o prazo máximo de cobrança das faturas em atraso. O ocupante, por sua vez, não fará jus a qualquer forma de indenização em função da retirada dos cabos, dos fios ou das cordoalhas irregulares. E tal procedimento é adotado similarmente pelas distribuidoras no relacionamento com seus consumidores, quando há déficit de pagamento de fatura, constante o artigo 128 da 414. Para reforçar o combate à inadimplência contratual e minimizar a ocupação irregular, propõe-se, então, obrigar a incluir nos novos contratos ou nas renovações dos contratos vigentes cláusulas que mitiguem esse problema, inserindo a possibilidade de retirada dos cabos pelo detentor. E foram suprimidos os textos que se referem às normas da ABNT, que tratam de redistribuição e transmissão, assim como a NR10 do Ministério do Trabalho, uma vez que o atendimento às normas técnicas aplicáveis, no universo maior que o previsto na Resolução 581, consta do novo regulamento. E o plano de ocupação de infraestrutura deve ser aprovado por norma técnica do detentor e disponibilizado em seu sítio na internet. E para reforçar a necessidade de preservar a infraestrutura das distribuidoras e das transmissoras, foram incorporados alguns comandos constantes do artigo 4º da Resolução Conjunta 4/2014 para o novo regulamento. Ademais, visando melhorar o conhecimento dos detentores sobre a infraestrutura ocupada, está sendo proposta a solicitação do traçado georreferenciado dos cabos instalados na infraestrutura. Em outro ponto, buscou-se atender racionalmente ao comando do artigo 9º da Resolução Conjunta número 4, o qual estabelece a obrigação das distribuidoras de disponibilizar o cadastro atualizado da ocupação dos pontos de fixação, inclusive com a capacidade excedente e as condições para o compartilhamento, as informações técnicas da infraestrutura, os preços e os prazos. E, para tanto, propõe-se que apenas as distribuidoras com mercado de energia maior ou igual a 500 GWh ano seja obrigada a disponibilizar tal cadastro por meio de sistema eletrônico em até 12 meses da data de publicação da resolução, sendo dessa forma considerada atendida a obrigação de publicidade. E assim, tal obrigação não recairia sobre as pequenas concessionárias permissionárias, uma vez que tais empresas atendem aos municípios de menor porte e com quantidade de contratos de compartilhamento com empresas do setor de telecomunicação. E como alternativa à obrigação de publicar em jornais, propõe-se às transmissoras e às pequenas distribuidoras e às permissionárias que possam publicar em sua página na internet as informações sobre a infraestrutura e as respectivas condições para o compartilhamento. E a respeito da instrução dos pleitos de homologação contratual, incluíram-se na resolução duas propostas de aprimoramento, dispensada da necessidade de prestar informação à ANEEL sobre formalizar a solicitação de compartilhamento de infraestrutura prevista pelo caput do artigo 14 do regulamento aprovado pela Resolução Conjunta número 1 e protocolo simultâneo na ANEEL e na Anatel ou na ANEEL e na Anatel, segundo o caso da documentação pertinente. Além disso, inclui-se na resolução a relação de informações e documentação que o detentor deve apresentar quando protocolizar o requerimento da homologação. Então, senhores diretores, a partir dessa análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.38.84.2016, dito 15, voto por instaurar audiência pública por intercâmbio documental de 23 de dezembro de 2016 a 24 de fevereiro de 2017, visando obter subsídios e informações adicionais para o novo procedimento para compartilhamento de infraestrutura de concessionárias e permissionárias de energia elétrica com agentes do mesmo setor, bem como com agentes do setor de telecomunicação, petróleo e gás, com administração pública direta ou indireta e com os demais interessados. É o voto. Em discussão. Eu queria destacar, Roberto André, a importância dessa audiência pública e também a importância do entendimento entre a ANEEL e a Anatel. Acho que é fundamental que haja um entendimento, inclusive o conhecimento específico da dimensão do problema que possivelmente a área de telecomunicação em algum momento desconheça. A primeira questão é a questão do espaço, né? Inicialmente foi definido o espaço, mas nesse caso existe quase que uma
quase que uma insubordinação do pessoal das empresas de comunicação, porque uma vez que ele detém um contrato de concessão, ele se acha no direito de que o fato de ter um contrato de concessão, isso lhe dá a condição necessária e suficiente para usar a infraestrutura das empresas do setor elétrico. Eu me recordo, eu tive a oportunidade particularmente de viver esse drama, porque inicialmente nós tínhamos feito uma regra, não existia nenhuma regra dos agentes reguladores, mas uma regra onde você pudesse definir claramente o que é o espaço para baixa tensão e o espaço para alta tensão e o espaço necessário para a utilização pelas empresas de telecomunicação. Evidentemente, o fato de ter um contrato de concessão fazia com que, e ele tinha um prazo para cumprir, consequentemente, uma etapa precedente importante da autorização é uma avaliação do projeto. Quer dizer, na hora que aquelas estruturas, tanto de alta quanto de baixa tensão, elas foram definidas, elas foram dimensionadas para o carregamento da infraestrutura elétrica, alta e baixa tensão. Na hora que você instala um sistema fio de telecomunicação, consequentemente, é prudente que a empresa distribuidora de energia possa fazer uma avaliação do projeto e aprovar esse projeto. Né? Por quê? Porque tem determinado tipo de estrutura, somente as estruturas de ângulo, elas não foram dimensionadas para suportar aquele esforço. Então é natural que, na medida que elas não foram dimensionadas e é imposto um determinado esforço, você vê muito, em algumas cidades, poste tombando, né, tendo uma determinada inclinação, além do aspecto visual, quer dizer, tem um impacto visual muito grande e a sociedade ela não consegue diferenciar o que é linha de instalações elétricas e linha de instalação de telecomunicação. Então, a sensação que tem é, muitas vezes, quando o cabo está muito baixo, olha, a distribuidora, como é que fica a situação desses condutores aqui? Então, consequentemente, o fato de regulamentar isso é fundamental e a participação conjunta da ANEEL e da Anatel, eu acho fundamental. Primeiro, ter uma regra, a regra de espaço físico já está definida. Agora, é fundamental que qualquer instalação de telecomunicação ela seja precedida, sem entrar nem no mérito das questões comerciais, seja precedida de uma análise de projeto pelas empresas distribuidoras, porque pode ser que aquela estrutura do qual vai ser instalada a telecomunicação não esteja suficientemente adequada para suportar aquela instalação. E olhe que não se trata apenas de um operador de telecomunicação, são vários operadores, aí é que o problema complica. Então, portanto, eu acho que esse entendimento aí, ANEEL e Anatel, inicialmente as agências reguladoras, se entendendo, uma vez se entendendo, aí sim, sai um regulamento específico, que aí será cumprido tanto pelas empresas de distribuição, quanto pelas empresas de telecomunicação. O Rei, falando em esforço da estrutura, não é só o peso, é tanto fio que a gente pode falar até em área de vela, né? Se você pegar um vento lateral ali, faz como se fosse mesmo uma vela. E o acesso também à manutenção fica muito complicado, né? Porque é verdadeiro emaranhado de cabos. Mas é porque o esforço já considera a carga de vento nos cabos condutores, sabe? Ela é dimensionada para isso aí. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que ele decidiu por instaurar audiência pública por intercâmbio documental entre os dias 23 de dezembro de 2016 e 24 de fevereiro de 2017, visando obter subsídio e informações adicionais para os novos procedimentos para o compartilhamento de infraestrutura de concessionário e permissionário de energia elétrica com agente do mesmo setor, bem como com agente dos setores de telecomunicação, petróleo, gás, com a administração pública direta ou indireta e com as demais interessados. Próximo item.